lá preparando para Ilhas Lerins. Podem ver que o tempo aqui está meio fechado. O que, que rola hoje? Pizza? Pizza. Ótimo. De frigideira hoje. Opa! Então ela já ganhou, né? É atum, queijo, herbes de Provence e tortilha. Ah, que show! Tentando descobrir o que é. Limpando o carburador. Vê se vai.
Clássico, né? Medusa? Sim, é medusa.